Sometimes it's blood, sweat and tears on Alaska's last frontier. But life is simple, life is good when you're living like you should. Hey, hey, sometimes it's struggle, strife, father's sons, brother's wives. But we're making our way, yes, we'll stay right here on Alaska's last frontier. Bom dia, galera! Começando mais um dia aqui no campo. Sejam bem-vindos ao canal da família Piluá. Pensa num frio que tá aqui, choveu a noite inteira, graças a Deus. Tava precisando, já fazia uns 30 dias que não chovia. Nós tava preocupado com a grama, com o enchimento da represa e tudo mais. Mas graças a Deus choveu. Agora são as 7 e pouquinho da manhã, ainda tá nublado, o tempo tá bem carregado, acho que vai vir mais chuva hoje. E temos bastante serviço para fazer hoje. Se você está chegando agora no canal e não me conhece, não nos conhece, nós somos uma família que viajamos um bom tempo de Kombi, depois nós viajamos de motorhome, ou seja, uma família de viajantes. E nós resolvemos montar um camping. Deixa eu abrir a porteira. Tem gente que falou que isso aqui é tronqueira. Eu não vou abrir não, vou passar por baixo da cerca, mais fácil. Espera lá. Então nós somos uma família de viajantes. Já conhecemos boa parte do Brasil e resolvemos montar um camping. Ah, mas por que você vai montar um camping? Para receber você, a sua família. Da mesma forma que nós somos recebidos por todo esse Brasilzão aí, a gente quer receber as famílias viajantes também. Então já se inscreva no canal. Olha, a Luna tá doidinha já. Então se inscreva no canal, clica aí em inscrever-se, ative o sininho, porque está saindo vídeos praticamente em tempo real. E 4 vídeos por semana, 3 vídeos por semana, depende da semana aí, tá? Mas praticamente assim, em tempo real, que nem hoje é sábado, hoje é dia 22, 21, uma coisa assim, 22 acho que hoje, 23, ah, na casa dos 20. Esse vídeo vai sair esse mês ainda, mês de maio, tá? Então praticamente quase em tempo real. Desci aqui agora, vamos ver como tá a represa aqui, ó, oh, choveu, rapaz, choveu bem, tá uma lama, olha isso aqui, meu Deus do céu, vamos ver. Depois que nós limpamos a represa, reativamos elas, vamos dizer assim, é a primeira chuva que dá. Não tinha chovido até então, né? Não tinha chovido, é a primeira chuva que deu. Então, é bom que daí a terra aqui já dá uma assentada boa. Olha, encheu bem, hein? Chuvinha foi boa. Chuvinha foi boa. Olha lá. Tá descendo bastante água pela mininha ali. Não vai entrar não, nem pensar. A Luna louca pra entrar já. Não. Hoje não. Tá muito, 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 muito molhado. Muito frio, muito frio. Então é isso aí, galera. Agora eu vou subir pra lá. No vídeo passado, se vocês não viram, nós trouxemos o suporte da caixa d'água, né? E nós precisamos agora nivelar ele. Ontem não deu, no último vídeo, no caso, porque a terra tá muito dura, e como tava marcando chuva para hoje, eu falei, ó, espera dar uma chuvinha, a terra dá aquela molhada e a gente consegue acertar ele, nivelar ele certinho, porque semana que vem a gente vai vir instalar a caixa d'água. Então, nós vamos mexer lá no suporte, tem algumas mudas para plantar também, e eu vou aproveitar que choveu, vou tentar dar acertada em algumas partes das terras aqui. Cafezinho aí, ó, direto da fazenda, cafezinho da roça. Tudo artesanal, esse cafezinho. É daqui do sítio, amor? É daqui do sítio, é do vizinho. Ah, do sítio do vizinho. Ele torra, moe, tudo artesanalmente. Planta, né? Desde a plantação dele é tudo artesanal. A Dudinha explicou num vídeo os passados aí. Tá. Como que é a fases do café. Então volta um vídeo aí pra vocês assistir. Então, e nossa, aqui a gente. Tá com frio não, Duda? Ah, eu tô, gente. Chegamos aqui ontem um sol de 40 graus e hoje um frio, mas deu uma chuvinha boa, Rodrigo, acho que já mostrou pra vocês, tá precisando de uma chuvinha boa. É isso aí, vamos lá, começar mais um dia. Começar um dia, colocar o pé na lama. É, hoje é na lama mesmo, literalmente. Aproveitar pra abrir os buracos lá do suporte da caixa d'água, porque ontem tava muito dura até, aproveitar.
aproveitar a chuvinha que amoleceu, plantar nossas mudas e vamos lá. Isso aí, o dia promete hoje, hein? Tomar um cafezinho aqui, ó, e vambora. Olha quem está aqui. Tudo bem com você? A Penélope charmosa, toda de rosa. É verdade, toda de rosa. Ah, onde você está indo, Dudinha? Eu tô indo lá com o gordinho naquela casinha que você tinha visto. Ah. No vídeo anterior, né? Mas antes nós vamos arrumar isso aqui, ó. Tá um buraco aqui, galera, que faz é tempo que tá esse buraco aqui. E como a gente sobe com o motorhome aqui, ele dá cada pancada aqui. Eu vou aproveitar que deu essa chuva, amoleceu a terra bem. E vou dar uma mexida aqui, tampar esses buracos aqui. E a Dudinha vai ser a minha companheira de hoje. É ali a Luna, ó, a Luna. A Luna já tá ajudando, ó. É, Luna? Settle this land, and Mom and Papa taught us you need to understand. Oh, the meek don't endure, nor the weak of the heart. This land will make you strong or break you apart. It's the green and blue and the clean and white. Rapaz, mesmo tentar frio já esquentou já. Tô suando. Tirei até a blusa já. Acertei aqui, ó. Pro motorhome conseguir subir melhor. Que a gente sobe com ele, deixa ele lá em cima, né? E agora, né, mexer lá na parte da caixa d'água. Aproveitar e mexer lá. E vou falar pra vocês, aqui a gente só consegue mexer com terra hora que chover. Porque quando não chove, meu, isso aqui é muito duro. Muito, muito, muito duro. Então, tipo assim, a gente tem que ter uma programação. Ó, né, tem que fazer, por exemplo, plantar árvore. Beleza, então não é plantar árvore onde a gente vai plantar. A gente deixa demarcado. Choveu, a gente vai e faz os buracos. Porque fora isso, meu, não dá. A terra aqui é muito dura. É terra de pasto, né? Então é bem dura. E quando chove fica facinho pra trabalhar, não sofre tanto. Agora vai ali, ó, tentar acertar ali os buracos que ficou fora, pra gente conseguir já centralizar isso aqui. Eu ia concretar hoje, mas acho que não vai dar pra concretar por causa da chuva. Se caso não chover amanhã, aí eu concreto amanhã. Mas se chover, aí deixa pra próxima semana. Aí, ó. Vamos endireitar isso aqui agora. Se você não assistiu o vídeo passado, o sofrimento meu e da Mi pra colocar isso aqui sozinhos, volta um vídeo aí. Hoje eu tô travado da coluna, não tem problema de coluna e eu não posso pegar peso. Mas não tem como, né? Pesado, gente. Isso aqui deve pesar uns 200 e poucos quilos. Pesado. E eu e a Mi. Nós é... A Mi é guerreira, hein? A Mi... Ela topa tudo. Ela fala assim, vamos fazer, vamos. Vamos lá. Deixa isso aqui agora. Aí galera, ó, forte a caixa d'água é para 5 mil litros, né? Fiz ele bem reforçado, ó. Eu acho que eu não tinha comentado com vocês ainda. Esse tubo aqui, os pés aqui é 80-80 na 2 milímetros. Eu fiz as travessas aqui, ó, tudo com metalão também. E em cima, essas travessas aqui, eu coloquei terça. Terça na 2 milímetros também, né? Tudo travessado aqui, tudo travando. Aí, a ideia é colocar essas tábuas. Eu pintei elas com tinta óleo. Ó, quer ver? Deixa eu tá aqui. Eu pintei elas com tinta óleo, ó. Aí antes da gente, eu vou colocar elas. E antes da gente colocar a caixa d'água, eu vou pintar elas de novo. Que tem que fazer alguns retoques, eu vou trazer a tinta. E vou pintar elas de novo. Aí agora só vai faltar nivelar. Eu ia concretar hoje, mas não vou concretar porque
Vai que chove, aí vai entrar água, o concreto não vai ficar bom, né? Então eu vou deixar talvez para concretar semana que vem, né? Mas já tá praticamente quase nivelado. Falta colocar o nível ainda, não coloquei o nível de mão ainda, né? Para ver o nivelamento dele certinho, né? Mas talvez tenha que erguer um pouquinho o lado de lá só, bem pouquinho. Mas é isso aí, ó, o suporte é isso aí. Ele ficou com... quer ver? Ele vai dar do chão. Vamos ver aqui. Ó, ele deu 2,60 m do chão aqui. Daqui pra lá, dá mais de 7 metros de desnível. Até lá. E a caixa d'água, ela dá 2 metros. Então, tipo assim, vai dar uma puta caída, né? Vai ficar bem caído mesmo. E eu ia parafusar as tábuas agora, mas não vou parafusar, começou a chover de novo. Eu não vou esticar a extensão aqui no meio do pasto com chuva, que é perigoso, né? Tava trovejando agora há pouco. Aí começou a garoar. Então a gente vai aproveitar e mexer em algumas coisas lá pra baixo. Aproveitar mexer com terra, que a terra tá molhada. Aí a Mia aí, ó. O que tá fazendo aí, amor? Oi, gente. Estou tirando a mudinha. Tirando essa muda pra plantar outra? Nós vamos mudar ela de lugar, essa, pra plantar uma daquelas grandes já. Aí eu falei pra vocês que a Mia tá aqui pra baixo trabalhando. E a Mia tá aí, ó. Tá. Na lida, ó. Na lida. Aqui não tem frio, não tem calor, não tem chuva. E ela tá com frio mesmo, a toquinha dela. Aí eu tô com frio hoje, eu tô com frio. Aí nós vai plantar aqui, galera. Vou tirar algumas outras mudas daqui também. Pra colocar essas mudas maiores já. Que daí já vai crescendo mais rápido, né? Vai dando sombra mais rápido aqui, ó. A gente já vai plantar elas. E é o que eu falei, aproveitar a terra molhada. Porque terra dura aqui é difícil mexer, né, Mi? E a Luna também ajuda, ó. Aí, ó. Ó a Luna aqui, ó. Aí eu vou aproveitar também que eu comecei semana passada a fazer uns buracos aqui, ó. Que eu vou pôr esse tronco aqui. Pra não ter perigo de ninguém entrar com o carro aqui, né? Então vou aproveitar, vou continuar os buracos aqui. Já aproveitar que a terra tá mole. E depois vou carpir toda essa beirada aqui, ó. Dar uma acertadinha aqui também. Pra começar a ficar mais apresentável aqui, né? E vamos trabalhar. Olha a mão dessa pessoa. A mão de uma mulher. Ué, tava de brusa até agora, tirou a brusa. Ai, eu tô tirando essa outra também. Ai, ai, ai. A gente começa a pegar na lida, dá calor, esquenta. É, até que enfim. Gente, olha a cor. Sai dentro do motorhome 10h30 da tarde. Galera, nós vamos plantar ali, ó. Onde tinha um pezinho de abacate, nós vamos plantar essa aqui. Ah, Rodrigo, mas ali passa fiação, Rodrigo. Já até sabe que o povo, é. O povo vai falar. Isso aqui não é fiação, isso aqui é um fio da rede que vem pra cá, energia só. E podem ficar tranquilos, que hora que ela tiver nessa altura a gente poda ela, não tem problema nenhum. Na cidade passa as árvores no meio da fiação, né, amor? É lá em casa mesmo. Em casa é um trupé de árvore lá no meio da fiação. É, um monte. É, ó, que mulher trabalhadeira. Amor, põe ali pra mim, tá? É, fica ferrado. Galera, vamos plantar aqui, aí depois nós vamos plantar as outras ali, ó. Vamos trabalhar que vai vir chuva. Living like you should. Hey, hey, sometimes it's struggle, strife. All the sons of brothers' wives. But we're making our way. Yes, we'll stay right here. On Alaska's last frontier. Ó, galera, como tá ficando mais bonito, ó, com as mudas maiores, fica bem mais legal, né? Agora a gente vai substituir uma outra ali, ó. E essas aqui não vai jogar fora, né, Mi? Imagina! Nós vamos plantar elas tudo ali embaixo, ó, na curva. E umas lá perto da represa. E a gente já mostra pra vocês. Galera, chegou a melhor hora. E olha aqui que o gordinho vai aprontar, ó. Esses tachos, eu vou falar pra você, hein? É a salvação, hein? Fazer um bifezinho ali, ó. Fui lá na cidade rapidinho, buscou um bife lá. E eu vou fazer ele aqui, ó. Tô buscando óleo, dá uma. Ó, quer ver? Thank you.
Você viu só? Olha aí. Meu, e a carne daqui que a gente compra aqui, ó, é uma carne muito vermelha. Muito bonita a carne. Eu acho que é gado que eles compram de pasto daqui, não é de frigorífico, né? É um gado, tipo assim, deve comprar aqui dos pastos aqui, que acho que de frigorífico usa comer muita ração, né? E aqui não, aqui é mato mesmo, ó. Vou fazer um bifezinho aqui, ó. Olha aí. Olha o buraquinho, tá bom mesmo, tá bom mesmo. Ó. Olha. Olha essa gordura. Agora eu vou mostrar pra vocês o que a Mi vai fazer lá. Vamos ver. O que tá aprontando aí, Mi? Oi, pessoal. Cadê você? O que você vai fazer de bom aí? Que tá cheiroso aí também já. Vou fazer polenta com carne moída. Nossa, hein? Ai, gente, a gente tá com uma fome, tá friozinho aqui. Então o gordinho tá lá com o bife, gordinho. E eu vou fazer uma polenta com carne moída e já mostro pra vocês como vai ficar. É isso aí. Ô, Mi, dá um... Olha aqui quem já tá papando. Olá, galerinha. O que você tá comendo de gostoso? Eu vou comer polenta com carne moída. Eu nunca comi. Aí, galera, ó. Eu esqueci de mostrar lá no fogo que ela já engrossou. A carne moída. Meu gordinho. Olha meus cabelos, que eu tava de chapéu. Aí, ó. Gente do céu. É isso aí. Aqui tem um arroz, pra quem quiser. E vamos almoçar. Chegou a hora do almoço. Né? Sim. Esse é o nosso almoço. Que nem eu falei, se vocês querem que a gente faz mais receitas, deixa no comentário aí. Que a gente faz. A gente grava fazendo passo a passo. E esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Já se inscreva no canal se você não é inscrito. Até o próximo vídeo com mais construções do camping. Escreve aí. Se você chegou, assistiu até aqui, escreve o quê? Camping. Almoço. Escreve almoço. Para a gente saber que vocês conseguiram assistir o vídeo até o final. Almoço ou camping time? Não, almoço. Coloca almoço. Beleza? Até o próximo vídeo. Tchau. You get old after years in the cold and the dark.